O bagulho tá mó trânsito, mano. Como sempre, Fernando é bom no caminho. Chegamos, Enem, no Parque do Ibirapuera. Fala aí, mano. Chegamos? Tem árvore, tem água. Ah, não, gente. Não tem árvore, não tem água. Não tem nada aqui. Tá faltando coisa pra caramba, né? Na verdade. É o Enzo. Vamos mais pra dentro? Tá mais sombra. Tá bonito o dia, pelo menos. As árvores tá verde. Amanda tá rosa. Ai, ai, ai. Tá rosa, Amanda? É, tá rosa. O dia tá bonito. Agora a gente vai aproveitar que tá por aqui. Vamos pra esse lado, que provavelmente tem lanchonete pra lá. E a gente tá morto ali da fome. Tem muita gente no parque. Final do ano é legal nessa parte aqui, mano. Tem uns bagulho que, tipo, eles fazem umas paradas bem da hora de Natal, tá ligado? Na água. Mas show, mano. Mas você já tá reclamando que tá encostando na água. Pô, encostando na água não tem terra no pé dele. Quer tirar os tênis? Mas já, Enzo, espera, mano. Vamos comer primeiro, cara. Vamos comer primeiro? Achamos a lanchonete. Tô tropeçando à toa aqui. É 3 horas da tarde. Faz muito tempo que a gente não vem aqui, mano. Faz muito mesmo. Acho que foi no Natal retrasado que a gente veio aqui. E estamos voltando para fazer uma visita, que faz um tempo, né? Então, a Amanda decidiu também aproveitar o tempo, que tá calor, né, mano? Tá um tempo legal para dar um rolê. Então, a gente veio aí para passear, como eu disse. E aí, a gente trouxe você, claro, né? Tinha que vir. Olha aí, bicho. Chegamos na lanchonete, bicho. Deixa eu pegar o refrigerante para a gente tomar, tá ouvindo? Que? Olha aqui. A mãe chamou o coxinha. Vou lá pegar o lanche, fica aí. Vai pegar o lanche, neném, espera a gente. Vício não tem idade, rapaziada. Vício não tem idade, lembre-se disso. Ele e o Call of Duty. Qual que você prefere jogar, neném? Esse ou Call of Duty? Call of Duty. Lanche da mãe vai comer a coxinha? Com certeza ele vai comer a coxinha. Tá com fome, né, neném? Até pensei em comer na grama, mas... Quer ir, não? Ah, sei lá. Quer ir lá? Então, como é que mesmo? É melhor, né? Eu pedi um hot dog. Eu sou mais suave. A Amanda já é mais... Gorda. Comelando. O Enzo, uma coxinha, né, neném? Molho? O Enzo foi uma coxinha. Vamos comer, daqui a pouco eu volto. Não, o telefone não, cara. Vou ligar. Telefone não, cara. Me dá meu telefone. Ligar. Me dá meu telefone. Você é minha amiga. Eu sou, mas me dá o telefone. Telefone pra mim mexer. Tá. A mãe falou pra gente alugar um patinete pra andar. Você quer mandar de patinete? A mãe não quer, não. A mãe falou que não quer. O problema é quem ele, né? Não pode, eu acho. É, não tem como andar, acho que né? O Enzo quis vir aqui perto da água e agora não quer ficar. Quer ficar jogando. Mãe. Acabou com a tua vida, hein? Mãe! O braço tá bom. Risco. Tá bom, mãe. Tá fazendo assim. Mano, como nós é favelado, velho. Nós vem, deita na grama, não tá nem aí com nada, nem porra nenhuma, só vem, só faz. Então. Foda, né, velho? Quando você cresce e tem família, você tem que trazer pra passear. Não sei se você tem filho, mas é um negócio meio que interessante, tá ligado, mano? Você acaba parando de fazer seus bagulho pra você, pra fazer pra eles, mano, entendeu? E tipo, sei lá, é meio engraçado passar por isso. Tipo, você se preocupa mais com a criança do que com você.
Você ficar, tipo, apreensivo até na hora de comer, essas paradas, tá ligado? Vamos andar? Você chegou? Andar pra onde? Aqui é ciclovia, mano. Não! Aqui é a árvore! Que? Aqui é a árvore! É onde a bicicleta passa. É, caramba. Você não sabia? Ciclovia é toda essa parte aqui, ó. Todo mundo anda só nessa parte de bicicleta. E a gente anda nesse ponto da rua. Não, onde você tá. Ó, cuidado, olha o que tá vindo. Nossa, olha a bicicleta. Boa. Que bicicleta, hein? E aí, mano, beleza? Hoje é outro dia, claro, depois do parque. É, a gente ficou bem cansado. Tentamos andar de bicicleta, aquela patinete elétrica não deu certo, malandro, o bagulho. É difícil. Baixamos o aplicativo, o bagulho não funciona nem a pau. E quero saber, mano, se já teve algum problema desse, com certeza me comenta aí, mano, o que, que você fez pra resolver. A gente tava na área onde tinha as patinetes, tá ligado? Só que a gente ia pegar a patinete pra andar, ela falou, esse aqui não tava na área da patinete. Vou entender, que bagulho louco. Agora é o seguinte, mano, que eu vou mostrar uma paradinha aqui pra você, que eu acho que é o foco do vídeo, tá ligado? Vou montar essa paredinha aqui no carro, bicho. Eu desenrolei dois falantes aqui, que esses bagulho é médio grave, tá ligado? E tem esse módulozinho aqui também. É, o médio grave são 350 rms cada um, pelo que eu vi, porque são alto-falantes de 10. Os de 8, dá um like, são de 250, para você que não manja aí. RMS é a potência real do bagulho, tá ligado? E desenrolei esse módulo aqui, ó, mano, com o moleque que trampa comigo também. Que esse módulo tem 1200 rms. Aí, tipo assim, tá ligado? Qual que é a parada? A parada é o seguinte, eu tenho som de porta. Que eu gosto, tá ligado? Meu estilo é assim. Eu gosto de alguma coisa mais suave. Só que eu preciso de um pouquinho mais de grave. Entendeu? Então eu resolvi pegar esse falante aqui. Porque eu também, tá ligado? Aqui em São Paulo é meio embaçado andar com som muito, muito alto. Porque o meu irmão sem som tomou uma multa de 6 mil reais. 6 pau, tá ligado? Então assim, mano. Eu não quero arriscar. Mas também eu quero ficar naquele somzinho suave. Eu vou te mostrar. Calma aí, peraí. O som não tá ruim não, bicho. O som tá legal, tá ligado? Eu vou colocar aqui rapidão no Bluetooth. Acionar aqui o Bluetooth do celular. Então é assim, eu deixo o barato rodando. Tem os sonzinhos de porta. Ali, aqui. E nas portas ali atrás, tá ligado? Só que falta o gravezinho, né, mano? Você tá ligado? Quem curte som tá ligado, falta um gravezinho, mano. Um gravezinho é essencial no som. Então eu vou te convidar pra você acompanhar aí, mano. E vamos ver como é que fica. Agora me fala assim, dá uma ideia aí, mano. O que, que você acha que eu devia fazer que ia ficar mais da hora ainda o som? Eu vou terminar primeiro, daqui a pouco eu mostro pra você, demorou? E aí você me fala, e aí você me dá a sua ideia também. Quem sabe, filhão, nós não pode fazer uma treta boa aí. É, vai saber, né? Ah, só pra saber rapidão, esqueci de falar. Eu tenho a fiação, já tive som nesse carro, ela tinha um somzão, velho. Então eu tenho a fiação, vai ficar tudo mais fácil. Eu vou ligar aqui o positivo e o negativo, ativar os falantes, ligar lá na frente, RCA, pum, acabou e ligou. Então, vamos lá pra montagem do bagulho. Vamos lá. Então, mano, lembra que eu falei do fio? Eu vou isolar essa parada. E assim, mano, eu sei que você não é leigo nem nada, mano. Mas tem pessoas que não manjam e às vezes quer fazer a própria instalação do som, tá ligado? Então vamos lá. Nunca, velho, nunca isola esses fios juntos, beleza? Isola eles separado, pelo amor de Deus, mano. Não faz isso, você vai tacar fogo no seu carro. Então, um aviso. Outra coisa também, mano, eu sei que você deve estar pensando, mas tipo assim, mano, vai bater muito e vai falar pouco. Mas eu já encomendei, tá ligado, o falantezinho pra dar aquele grau nos alto-falantes de porta. Então eu vou ter um ganho, tá ligado, nos alto-falantes de porta. E também vou ter o ganho no sub. Então assim, é o que eu quero. Eu quero tentar balancear, claro, e deixar o sub um pouquinho melhorzinho do que o próprio estéreo, tá ligado?
antes gastar fita isolante do que gastar com manutenção do carro que pegou fogo. Eu acabei invertendo aqui, ela percebi que ela tava de cabeça para baixo, então eu tive que pegar, virar ela ao contrário para ficar certinho, né, mano? Pra não ficar bonitinho, porque depois de encaixado ela não tem plug, então vai ficar um pouco mais difícil de mexer depois, entendeu? Bom, ela tá praticamente montada, o módulo tá no lugar, dá pra ligar os fios da caixa e depois eu vou ligar lá na frente, tá desligado e... Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Bom, a caixa tá ligada. RCA ligado, que seria a entrada do áudio, né? Tipo assim, o áudio vem do rádio, sai desse fio de RCA azul. Aqui é a saída da caixa, do alto-falante, onde vai tocar. Positivo e negativo. O branco é um remoto. O remoto é onde ele ativa e desativa de acordo com o que você liga e liga o som. Então, vamos lá. Esse ponto aqui tá pronto. Eu vou levantar o banco e agora eu vou partir lá pra frente. Eu ainda tenho que ligar o fio da bateria. Resolvi fazer isso depois que aqui estiver pronto. Já que aqui tá pronto, eu vou ligar o RCA. Na verdade, eu vou ligar ele já na bateria. E o RCA eu vou deixar por último, porque como tem dois, eu não sei qual é o que é que tá ligado no módulo. Então, eu vou precisar acertar lá ainda atrás do meu multimídia. Bom, eu vou dar uma improvisada aqui no motor. Tá vendo esse capacitor aqui, ó? Liga e desliga essa chave. Então, ela é o que manda a energia lá pra dentro. Tá desligado. Então, eu vou ligar o fio e aí eu já ativo lá o RCA e só alegria. Vamos testar se vai dar certo. Bom, acredito eu que vai dar tudo certo. Eu já acionei a alavanca lá na frente. O carro não pegou fogo. Eu acho que isso é um bom começo, tá ligado? O modo ainda não ligou porque não tá ligado o remoto. Lembra que eu falei? Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou ligar ele no DVD. Eu tô pensando em fechar a tampa. Deixar fechado porque se bater pra não atrapalhar nenhum vizinho. Que é chato, né, mano? É foda. Bom, então agora vai o processo de montagem. Eu vou tirar aqui o meu DVD. E vamos ver, mano. Vou tentar mostrar pra você. Calma aí, que eu tô tendo uma complicação. Eu vou tentar resolver aqui e eu já mostro. O módulo, tá vendo aqui, ó? O botãozinho tá ligado. Ele tá acionado, mas assim, o meu aparelho desligou, o meu remoto, o meu negativo do chicote. Por sorte, deu ruim. Vou tentar arrumar isso. Calma aí, rapidão. Já volto, peraí. Bom, mano, eu vou te mostrar aqui rapidão o que aconteceu. Um minuto, ó. Tá tocando, tá ouvindo? Pera aí, rapidão. Pra dar o seguinte, mano, o chicote é uma pá de fio, tá ligado? Aqui é o RCA, onde ele tinha que estar ligado no som pra sair a voz lá. Tá vendo essa paradinha aqui, mano? O meu negativo, que é o que ativa o som, desligou, cara, desligou, literalmente. Então, assim, agora vamos isolar aqui essas paradas, esses fios. O falante tá funcionando, o módulo tá batendo. Da hora, caralho. Da hora. O bagulho... Pera aí, calma aí que eu tô até mexendo no zoom da câmera. O bagulho tá batendo, cara. Tá batendo legal. Mano, pera aí que eu vou pegar uma música um pouquinho melhor de batida. Pera aí. Thank you.
Bom, eu não sei se você vai conseguir ouvir direito, mas, mano, tá muito gostoso de ouvir, tá ligado? Tá muito da hora, mano. Tá muito calor, porque eu fechei aqui, lógico, por causa do vizinho. Mas, mano, que da hora, velho. Fazia tempo que eu não ouvia um sonzinho assim, tá ligado? Agora eu vou arrumar aqui a parada do carro, vou tentar regular um pouco, porque tá muito alto, muito. O falante e os dois juntos dá 700, esse módulo é de 1.200, então tá sobrando muito e é perigoso queimar, e não é isso que eu quero. Então vou dar uma reduzida lá e é isso aí. Bom, como imprevistos acontecem em qualquer lugar, eu tive que subir um pouquinho. O módulo ficou muito pra baixo e ficou pegando essa parada aqui e não fechava. Mas enfim, agora é isso. Vou levantar aqui. Ai, caraca, o bagulho tá... Agora encostou. E olha quem chegou pra ouvir com a gente aqui o som. Oi? Fala aí, Enzo. Oi. Você chegou pra ouvir o som? É. É? Então vamos ver, né? Bom, a parada aqui tá instalada. O Enzo tá aqui comigo. E eu vou mostrar pro Enzo. Oi. Porque ele é... Eu vou mostrar pro Enzo aqui. Porque ele ainda não viu como é que tá essa parada. Enzo. Presta atenção na música e eu quero que você me fala se tá legal. Tá legal. Tá baixo. Quê? Tá baixo. Vamos pro outro. Vamos ver essa. Pera aí, mano, tá muito bugado aqui meu som, tá ligado? Vamos lá. Agora eu quero ver você ouvir. Vai. Bom, fica lá embaixo, lá atrás. Tem espaço no porta-mala. Dá pra ver, eu tenho um, tipo, sei lá, mano, ó. Que é meu palmo, um, dois e alguma coisinha. Dá pra colocar. Eu vou tirar aqui as coisas. E é o seguinte. Pai, e aí, mano, beleza? Hoje é 2 dias depois de a gente ter conversado sobre o som. Sim, lembra que eu falei pra você que tava pra chegar uma parada que eu ia colocar no carro pra melhorar o som da porta? Essa parada chegou e eu quero mostrar pra você. Claro, se tem uma coisa que é melhor do que comprar uma parada nova e rasgar o saquinho dessa parada nova, né, mano? Nossa, que... Bom, eu vou falar uma coisa, mano. Não era disso, tá ligado? Eu... tinha só usado, filhão. Então, se você era um cara que tinha só usado ou tem só usado, você não é diferente. Eu sou a mesma, ligado? Então fica tranquilo, filhão. Fica tranquilo. Também eu não tô na minha cadeira. Por que, Fernando, você não tá na minha cadeira? Olha só onde minha cadeira tá. Minha cadeira tá ali jogada. A Amanda tava usando ela e... acabou que eu... deixei ela usar, né? Bom, mas vamos ao que interessa, mano. Eu quero te mostrar rapidão aqui o bagulho que eu comprei lá, só pra você ver como é que é. E depois eu quero mostrar, mano, como é que ficou. Claro, eu não vou fazer isso hoje. Hoje já era. Eu só vou abrir e mostrar pra você, beleza? Calma aí, se liga só. Tá aí a parada. Isso daqui que eu ia te mostrar, meu querido. Meu módulozão monstro.
Tarampis, mano. TS-400. Tá ligado? Vamos lá, mano. O que que eu falei? Vamos dar uma rasgadinha aqui na parada. Show, show. Etiquetinha. Mas não quer ler, mas quer usar. Cara, não se engana no tamanho dessa parada aqui, mano. Um amigo meu tem. Isso é muito potente, velho. Na real, é muito potente. De verdade, mano. Então, falante que é um bagulho que eu comprei, tá ligado? Esse barato aqui foi 160 pila, mano. Novo. 400 RMS. São quatro canais, mano, essa parada aqui, velho. Vai servir certinho pros meus falantes de porta. Entrada RCA. Regulagem. Parapapá. E paipum. E é isso. E é isso que eu queria te mostrar, tá ligado? Eu queria te mostrar que chegou e eu tô investindo no só pra ter um somzinho no carro pra mim curtir, porque às vezes você vai fazer um trampo, você vai fazer trabalhar ou fazer algo, e aí o bagulho tá, tipo, tá ligado? Falante de porta, mas eu queria um gravezinho, que nem eu falei, mano, e eu tô conseguindo chegar lá. Eu não ligava muito pra esse barato de som, tá ligado? Vou ser bem sincero. Esse barato de som é até do carro, mas eu tô começando a investir. Eu tô com um projeto maneiro do carro, mano. Então, se você gosta de carro, na moral, eu acho que você vai gostar muito do que eu vou fazer. E outra, você também pode pegar a visão, pegar a ideia que ele fazia e fazer pra você, tá ligado? Então, mano, vamos lá. Fica aí, acompanha que você vai ver depois como é que vai ficar a nave. Eu tenho um projeto pra roda ainda. Depois eu quero te contar o que que é. Aí, mano, velho, na moral, é show. Então, vamos, mano, eu vou ficar por aqui com esse vídeo, tá ligado? Eu espero que você tenha gostado, mano. Me fala qual que é o seu projeto aí, se você tem, se você quer montar, quando você for ter o seu carro, qual carro que você vai querer ter e o que que você vai fazer nele, beleza? Eu tô muito ansioso pra ver, mano, o que que é que você vai falar. Então, mano, tamo junto, meu amigo. Valeu, falou e fui.